Melhor, velho. Eu já mostro todas. Você manda pra mim depois esse vídeo. Ó, então vamos falar. Essa aqui é pretinha. Essa é feminina. Essa é regular, só que ela é amarelinha. A Torre Eiffel, mostra. Vai apontando aí, vai. Essa aqui é a Torre Eiffel. Esse daqui é um viadinho. Vê se dá pra ver que é um viadinho aqui, ó. Aqui o chifre dele. Esse daqui é uma coisa redonda, esquisita. Parece uma salsicha. Aquele ali é o Jason, velho. Camisinha do Jason. Aqui é uma verde. Esse daqui é o cara do Resident Evil. A camisinha normal, chechelena. Um boneco de neve, uma roxa. Uma mãozinha dando tchau. Que tem mãozinha do tchau. Rosa. Ah, o Big Ben, relógio Big Ben. Uma camisinha normal. Esse daqui, Simpson, é o Homer. É o Homer Simpson, velho. Que da hora. Esse daqui é uma camisinha meio dark. Meio masoquista. Esse daqui, que é? Parece aquele. É o moinho da Holanda. É o moinho da Holanda. Esse daqui é maconha. Uma folha de maconha. Esse aqui é uma camisinha azul. Esse aqui é uma coruja. Esse aqui é um cogumelo. Esse aqui é uma foca, velho. Não. Uma galinha. Uma galinha. Que é isso aqui? Aquele é coisa mais. Dos Estados Unidos. É um cacto. Esse aqui é um cacto. Esse aqui é um. É um macaco, tipo um chimpanzé. Uma banana. Esse aqui é o. Sei lá. O Jason, uma caveira. A bola de futebol, camisinha normal. Uma cenoura. Uma tartaruga. Uma coisa esquisita na ponta, peludinha aqui. Um cachorro, cadê ele tá mandando aqui? Um cachorro, um elefante, não sei, outro cachorrinho. É uma lontra, será? Os caras assinando.